para gerar? Primeiro, há que considerar que o país atravessa um momento difícil. O povo sofre, há muita fome, há muito desemprego na juventude e corremos o risco de evoluir para o desespero. Por outro lado, o regime demonstrou que já não tem soluções para Angola. Por isso é que nós decidimos fazer essa formação no âmbito do projeto político para já servir Angola, para capacitar os quadros para os desafios de 2027, quando teremos alternância no país. Temos que produzir alternância. Formamos os quadros do projeto político para já servir Angola, para ser um fator determinante no grande projeto da Frente Patriótica Unida, com a UNITA e com o Bloco Democrático. Posso anunciar que na próxima semana vai entrar um processo no Tribunal Constitucional para a legalização do para já. E acreditamos que em 3, 4, 5 meses ou voltam a nos chumbar ou têm que legalizar. E caso haja esse chumbo, o que é que tem como passo a seguir? Nós estamos preparados para tudo. Estamos preparados para tudo. O mais importante na vida é termos a certeza de que temos razão. Temos razão. E se houver chumbo, o regime só vai demonstrar que tem muito medo de nós. Mas tem que perceber que nós somos cidadãos com direitos de participação na vida política nacional. Eu costumo gozar, sempre disse, fecham a porta, passo na janela. Fecham a janela, tiro a chapa do teto e passo na mesma. Na verdade, em 2022, passamos na janela, fizemos a Frente Patriótica Unida. Em 2027, vamos passar pelo teto, mas numa Frente Patriótica Unida mais forte e mais alargada. Mas a essa esperança, tal como disse, qual é a mensagem que se deve exatamente transmitir para aqueles que abraçaram o projeto político para já, a essa esperança dela ser legalizada? Fé, confiança e luta. Nós fizemos tudo o que a lei exige, esperamos que o próprio tribunal também cumpra a lei. Qual é exatamente a mensagem? Que sabemos que há uma conferência de imprensa que será exatamente para anunciar a atual situação do Brasil. Tão logo os advogados introduzam a documentação no Tribunal Constitucional e já alertamos as várias entidades do país que vamos fazer isso, na verdade faremos essa conferência de imprensa. Também para informar que, para além deste processo, haverá um outro processo criminal contra o Estado, por danos morais, psicológicos e materiais. Entidades específicas serão criminalmente processadas, mas isso é uma coisa diferente. Enquanto decorre esse processo de litígio, o Prajá continua a organizar-se nas 18 províncias? Em todo o território nacional. Organizar-se, trabalhar, funcionar. E estar próximo do cidadão. Nós estamos neste momento a desenvolver uma campanha intitulada Preparar as autarquias ouvindo o cidadão. E nós vamos fazer esse exercício porque o país está num momento difícil. Há muito sofrimento, há fome, desemprego na juventude, incerteza sobre o futuro. E o meu receio é, temos o povo a entrar em desespero e provavelmente poderemos ter também o regime a entrar em desespero. Desespero com desespero não é boa receita. Nós é que temos que estar no meio, sensíveis ao sofrimento do cidadão, mas responsáveis para a maneira como o nosso país tem que avançar para o futuro. Alguns segmentos do povo acusam, por exemplo, a Frente Unida de não promover a alternância em 2022, dizendo que o povo estava preparado para consentir sacrifícios. O que é que nos tem a dizer a esse respeito? Nós temos que ser responsáveis. Eu tenho noção de que uma parte, um segmento da nossa sociedade esperava que nós apelássemos o povo para a rua. Nós todos já sabemos que temos um regime excessivamente violento. Para que queríamos levar cidadãos para a morte? Por causa da mudança, é preciso morrer para a mudança ou podemos fazer a mudança responsável?
É por isso que nós decidimos não permitir que cidadãos percam a vida, porque sabemos que temos um regime extraordinário.